Galera, hoje vamos falar sobre barulho na traseira da moto, galera. Principalmente quando a gente passa em rua de pedra, igual é aqui na cidade onde eu moro, né? Aí você às vezes não sabe, às vezes você vai até no mecânico e já fica preocupado, achando que é defeito da moto, né? Aqui você vê a moto Lander 2020, né? Comprei recentemente, eu fiz alguns vídeos sobre essa moto. E assim, muito boa por sinal, gente. Até agora não tenho a reclamar. Mas assim, ultimamente tenho escutado muito barulho na traseira da moto. E assim, comecei a ficar preocupado, pensando o que poderia ser, né? Esses barulhos. E aí, hoje eu fui e descobri. Com a moto parada, dei uma balançada nela e descobri o que vem causar esses barulhos, né? Você vê que a moto tem um baú aqui atrás, né? É o baú da Div, né? É um dos melhores baús que eu já vi até hoje. Mas só que tem esse problema. Com o passar do tempo que ele vai ficando velho, vai tipo desgastando e o barulho está justamente nele, né? É claro que o baú faz barulho, mesmo quando é novo. Só que agora, ultimamente, tem feito muito barulho. Olha, aí eu fui ver aqui com a moto parada. É isso aqui, ó. Ó, fica tipo frouxo. Aí, ó. Esse barulho que eu fico ouvindo. Fica parecendo até que é problema mesmo na moto, mas não é. É porque com o passar do tempo fica frouxo. Eu vou tirar o baú aqui, você vai ver como que fica dar um desgaste, né, no plástico. E aí, por mais que ele fica, parece que tá firme, né? Olha aí, firme, mas barulha. Continua fazendo barulho. É chato, mas fazer o quê? Não tem como não fazer esse barulho. Eu vou tirar aqui, né? Eu tô filmando com a mão, tirando com a outra. Parece um vídeo assim, simples, óbvio, né? Mas não é, gente. Tem muita gente que não sabe, pergunta, leva até no mecânico, chega lá e fala que é outra coisa e acaba gastando. Aqui você vê assim, que já tá começando a dar um desgaste, né? Mas não é que eu percebi, não. Percebi na hora que entra aqui assim. Olha, vamos tirar aqui para não arranhar. Desculpa aí, gente. É, aqui. É nessas pecinhas aqui aqui, ó. Já tá começando a ficar desgastadas, né? Aí fica fazendo esse barulho chato aí. Mas assim, não tem como resolver, né? Porque eu não vou abandonar. Apesar que eu acho que nem é aqui. Mas é aqui atrás mesmo. Eu não vou abandonar uma moto só por causa desses barulhos. Mas aqui, outro barulhinho chato é esse aqui, ó. Aqui não é nada, mas quando tá andando é uma chatura. Então, se a gente não quer andar com barulho, infelizmente, né? A gente vai ter que andar sem baú. Mas a gente, esse tempo instável do jeito que é, a gente não pode ficar andando sem baú. Que é no baú que a gente carrega roupa de chuva, a capa, né? Ô, galera, se você gostou desse vídeo, né? Dá o seu joinha aí. Se não gostou, você fala. Nós estamos cada dia mais disposto a ouvir opiniões e fazer vídeos melhores. Talvez esse aí não seja o melhor vídeo, talvez não vai chegar aí nem a 100 visualização, mas aí tá a participação da gente para o canal nessa semana, porque todas as semanas eu prometi colocar vídeos novos com coisas interessantes sobre a moto. Qualquer dia eu vou colocar um vídeo aí, vocês vão ver. É de eu trocando esse guidão. Eu quero colocar um modelo esportivo, quero trocar aqui, ó, esse suporte para ficar mais alto, entendeu? Para passar entre os carros, né? Não que essa não seja bom, né? Mas para passar entre os carros, um suporte, um guidão mais alto é melhor, né? Gente, por hoje é só. Muito obrigado. Ótimo final de semana para todos nós. Com Deus.